Ó, gente, estamos em Anfield, casa do Liverpool. Lindo estádio, nossa. Tudo vermelhinho, bonito. É isso aí. Estão cuidando do gramado. Aqui é um setor do estádio que eles chamam de The Cop, que se não me engano é onde fica a alma do estádio, como se fosse a torcida organizada, né? Onde fica o incentivo, o jogo inteiro. Agora tá cheio de coisa aqui, né? De enfeites, assim, digamos, né? Alusivos ao Liverpool por causa que os jogos estão com portões fechados, né? Então, mas aí precisa dar uma olhada no estádio. Aqui é onde o treinador do Liverpool, Jürgen Klopp, dá as entrevistas depois dos jogos. Então é a sala de press conference, que eles chamam. Entrevista coletiva, né? Bem bonita aqui, com os patrocinadores ali atrás e tudo mais. Ó, gente, aqui é onde os jogadores do Liverpool jantam depois das partidas, aqui em Anfield. Então, normalmente eles jantam aqui depois dos jogos. Dá pra ver que é bem bonito, né? Bem organizado. E aqui uma frase: "We are family", nós somos família. Gente, olha que legal. Aqui no vestiário do Liverpool dá pra abrir o armário dos jogadores. Eu vou abrir o armário do Mané. Uhul. Agora vamos fechar. Estamos no Museu do Liverpool. Aqui algumas coisas usadas pelo Jürgen Klopp, que é o treinador. Sign.
Aqui é uma parte no museu que fala da tragédia que aconteceu na cidade de Sheffield, aqui na Inglaterra, quando o Liverpool foi jogar a semifinal da Copa Nacional aqui contra o Nottingham Forest. E como o estádio estava com superlotação, 96 torcedores morreram. A tragédia que ficou conhecida como a tragédia de Hillsborough. Né? E aqui tem os nomes das pessoas que morreram e é algo que caminha com o Liverpool até hoje. Eles nunca esqueceram e fazem questão de relembrar esses 96 torcedores. E aí, gente, chuva em Liverpool e chegamos ao fim aqui do tour no estádio do Liverpool em Anfield. Então, se vocês gostaram do vídeo, comentem, compartilhem, mandem para os amigos. Aí não custa nada, né? E em breve a gente faz mais aí para vocês, beleza? Valeu!